Amanhã para sempre, resumo do capítulo 93. Adriano diz a Érica que nada o alegraria mais que vê-la casada com Santoro. Fernanda diz a Franco que não acha certo que ele, sendo namorada de Érica, tenha a beijado. Franco lhe dá razão e diz que se soubesse que as duas eram tão amigas, não teria tomado essa liberdade com ela. Fernanda explica que quando começou a haver um romance entre os dois, seu casamento não existia. Debochado, Franco diz que é surpreendente o modo como o casamento de Fernanda floresceu. Camilo propõe se encontrar com Lovely em outra ocasião e ensiná-la a cavalgar. Lovely diz que tem medo de cavalos, então Camilo diz que ao seu lado ela não terá o que temer. Camilo diz a Lovely que sente que a reconhece de outro local. Lovely fica assustada, temendo que seja descoberta, mas Camilo diz que já a conhecia de seus sonhos. Lovely ri. Nesse instante, Camilo pede a Lovely seu número. Lovely prefere que ele dê o seu, assim ela liga no momento apropriado. Nesse instante, Steve aparece e pede a Lovely que volte para a festa. Franco diz a Fernanda que os beijos que aconteceram entre os dois foram momentos de euforia. Fernanda lhe dá razão. Nesse instante, Franco vira o rosto e tem vontade de chorar e diz que está feliz que os dois estão de acordo. Chega o momento de destrocar os casais. Érica pergunta a Franco o que achou de Fernanda. Franco diz que é impossível conhecer uma pessoa em apenas uma dança. Bárbara e Gonçalo se despedem de Érica e Franco. Bárbara diz que os dois formam um belo casal e reitera que quando decidirem se casar, devem chamá-la para organizar a festa. Franco a observa em silêncio. Fernanda e Adriano também se despedem de Franco. Franco diz que foi um prazer vê-la na festa com seu marido. Augusto e Dolores dizem a Franco que estão felizes em tê-lo como noivo de Érica. Adriano para o carro no meio da estrada e agradece a Fernanda por tê-lo levado à festa. Fernanda diz que era o seu dever. Adriano diz que mais do que dever, queria entender que ela tenha feito isso por amá-lo. Fernanda segue meio arisca com Adriano. Adriano diz que Fernanda está muito mudada. Fernanda explica que segue com dúvidas, pois ele não deu explicação nenhuma do que aconteceu. Então Adriano explica que não entrou em contato durante todo esse tempo para não arruinar o casamento. Adriano reitera que está disposto a reconquistar a confiança de Fernanda e o seu amor. Bárbara está descendo as escadas e encontra a Aurora aflita. Bárbara pede a ela que a espere em seu quarto. Steve e Eduardo agradecem a Vênus por ter se portado bem na festa. Sozinho no local da festa, Franco se senta no palco e fica pensativo. Aurora conta a Bárbara que uma das paredes do banheiro estava manchada de sangue e escrito "Me ajude". Bárbara tenta tranquilizá-la e pede a Aurora que mostre a parede do banheiro. Aurora explica que apagou para que Santiago não visse. Bárbara tenta convencer Aurora a fazer uma nova consulta à Rosa e contar tudo o que a aflige. Aurora diz que irá e a abraça. Franco encontra em sua cama as cartas deixadas por Gardênia. Ao abrir a primeira, se dá conta de que foi enviada por Fernanda há 15 anos. Franco fica surpreso. Em seu quarto, Fernanda fica furiosa que Franco tenha se comprometido com Érica. Fernanda reitera que um mal-entendido fez com que ele se afastasse dela. Sozinho, Adriano diz que perdeu muito terreno com Fernanda e precisa recuperar o seu espaço. Nesse instante, Bárbara aparece, tira o roupão e diz que foi dar as boas-vindas a Adriano. Adriano a pede para ir embora e diz que não é escravo de Bárbara. Bárbara diz que ficou com saudades e reitera que irá provar o quanto ele fez falta. Os dois começam a se beijar e rolar na cama. Franco vira a madrugada lendo as cartas que Fernanda o enviou. Em seu quarto, Gardênia diz que ele terá uma noite dos infernos ao ler todas as cartas enviadas por Fernanda. Em um bar, Camilo aprecia uma taça de vinho e pensa em Lovely. Vênus conta a Marina que achou Camilo muito bonito. Marina diz que se ela se apaixonar, será a madrinha do casamento. Vênus se lembra que está fazendo um trabalho e uma das condições é não se apaixonar por Camilo Elizalde. Marina fica pasma ao se dar conta que Vênus foi paga para seduzir o irmão de Liliana. Adriano leva o café de Fernanda na cama, mas ela diz que está sem fome. Então Adriano pergunta a Fernanda se durante sua ausência, ela se relacionou com outro homem. Fernanda fica surpresa.